Todos varados aí, meninas? Vem aqui, cara. Foge não. Vamos lá. E aí, maníacos por corrida? Beleza? É. Estamos aqui na Care Club. Eu vou mostrar um pouco aqui dessa estrutura sensacional. Eu estou aqui do lado da Paula e da Karen. Olha aí, dá um tchauzinho, menina. Elas que vão mostrar tudo aqui da estrutura da Care Club e um pouco do que a gente vai ver aqui no dia 25/3, é isso? Isso mesmo. 25/3, a partir de 10 às 2. Aí, ó, depois eu vou contar mais detalhes do que vai rolar aqui, ó. Presta atenção no vídeo aí, se liga aí. Fala, vamos lá, menina, vamos lá. Eu tô aqui com o Renan, fisioterapeuta, um dos coordenadores aqui da clínica, é isso mesmo, Renan? Isso mesmo. Ele vai ser um dos palestrantes aqui no dia da clínica de corrida, que vai rolar no dia 25 de março. Renan, pra galera que acompanha aí o Mania de Corrida, essa clínica vai poder ajudar em quê na corrida dessas pessoas? Sim, o tema principal é prevenção de lesão, certo, e eficiência de corrida. Okay. Que a mecânica da corrida é um dos pilares, né, tanto no tratamento quanto na performance dentro dessa modalidade. Certo. Então a intenção é a gente discutir um pouquinho numa palestra a relação das lesões com o movimento, a relação da eficiência do movimento, uhum, com a mecânica, numa palestra rápida e depois para uma prática. A gente vai fazer isso dividido em algumas etapas, certo, então exercícios de base, educativos e depois uma prática de corrida mesmo, que a gente vai ter a possibilidade até de fazer algumas correções mais individuais, uhum, e tentar de uma forma simples, prática, fazer com que as pessoas saiam daqui já com uma boa orientação de como ir atrás da biomecânica ideal. Legal. Essa parte aqui que a gente tá, deixa eu mostrar aqui, essa parte aqui que a gente tá, onde vai começar as palestras. Primeiro vai ter as palestras, né, nessa clínica de corrida, Running Clinic, é isso? Isso mesmo. Rola uma palestra que vai explicar o que exatamente? Falar muito mais de biomecânica na corrida. Certo. E a gente também vai ter o médico do esporte. Certo. Falando todo o preparatório de ciclos de treinamento, uh-huh, também, ele vai estar aqui, que é o Dilda. Uh-huh. E depois a gente vai entrar no coffee break. A ideia é que a pessoa conheça o seu corpo e melhore na performance, na técnica de corrida, é isso? Isso, e aí também se prevenir de lesões, que, exato, é muito importante, né? Porque, exato, volta e meia o corredor se machuca. Agora vamos passear aqui, vamos ver o que tem aqui pra baixo. E aqui eu tô vendo um monte de atleta que assinou aqui, Paulo. É o pessoal que já passou aqui, fez fisioterapia, fez algum, sim, trabalho. Todo mundo quer mostrar sua marca, uhum, e agradecer a gente pelo trabalho que fez com eles. Legal. Então a gente tem desde os profissionais como Cielo, uhum, né? Você pode ver aqui. O Kimoto, nadador, como também a gente tem atletas amadores ali em cima, olha. O que aí, mais, ó, tem destaque é esse aí, ó. 2 horas e 36, que é o Lelo, famoso. Aí, ó. 12h36. Olha o gordinho olhando aqui a comida. Esse deixa é o eu Care Foods, ó, que tem comida só orgânica. Não tem pizza aí não, né? Não. Sala essa daqui? É a sala da fisioterapia. Fisioterapia. Cafezinho, saúde. Olha, ó, a nossa rampa pra chegar decidinha na parte mais bonita. É uma pista aqui, Paulo? Aqui já você tem, vai ver os atletas correndo, ah, e um vai ter o fisioterapeuta analisando como é que tá o movimento dele. Então ele vai filmar e vai mostrar depois pra ele ali na salinha como é que tá o seu movimento. Então no dia do que a gente for fazer a clínica, lá rola a palestra, uhum, e aqui a parte prática, então. Exatamente, a parte prática do dia. Todo mundo que participar vai fazer alguns movimentos aqui, os fisioterapeutas vão analisar o movimento, se está correto mesmo, ou não. Isso mesmo. Karen, fala oi, Karen. Oi. Tchauzinho, Karen. Tchau. Karen corre também, né, Karen? Corro. Já fez quanto, já? Maratona? É. 9. Essa clínica é indicada desde pra pessoa que tá começando, ou desde até pra aquela pessoa que já tá mais avançada. Às vezes o cara correu já uma meia maratona, mas, exato, nunca foi atrás dessa questão técnica. Ele pode melhorar a performance com a questão técnica. Exato. Por melhor que a pessoa seja, é, desvios da biomecânica ideal são bastante comuns. Não é só pra aquela pessoa que não é muito da área e tal. Então, o iniciante que tem dúvidas a respeito do jeito certo de correr, tem medo de se machucar, ou que sente a corrida ser uma coisa pesada, difícil de evoluir, certo, a mecânica tem uma grande participação nisso, então a gente pode ajudar essas pessoas. E mesmo quem já é da área há bastante tempo, já tem aí umas provas no currículo, corre bem, pode ir atrás daqueles detalhes para tentar melhorar alguns melhor, segundos, exatamente, aí, né? Fechado. Exatamente.
além da clínica, por exemplo, tô vendo que tá tendo movimento aqui, maior galera participando, gente treinando. O que mais que rola aqui? Porque não é só clínica no sábado, ou tem clínica aqui todo dia que vocês vão fazer? Não, a gente tem vários serviços aqui. A gente tem médico do esporte, tem ortopedista de várias áreas, a gente tem dermatologista, endocrinologista, a gente tem a parte de recovery, certo, né? A gente tem a físio, toda a parte de fisioterapia completa. Tem área de treinamento funcional, temos nutricionistas, De todos os perfis, uhum. E ainda tem um spa. Lá, que é lá em cima? Sim. Vamos dar uma olhadinha lá, vamos dar uma fuçadinha nesse spa. Cheirinho bom aqui. E a sensação de deitar nessa cama e dar uma relaxada, com um barulhinho zen, tem um somzinho, né? Deixa eu ver. Aqui é tudo bem silencioso. Olha o somzinho, gente, ouve. Negócio é bom. Vocês viram aqui o spa, um lugar muito bacana, e eu tô aqui com a Bianca. Tudo bom, Bianca? Tudo. Bianca, os corredores, os maníacos por corrida que estão aqui nos assistindo, o que que eles podem encontrar aqui no spa da Care Club? É aquela moleza lá que o pessoal fala, ah, vai lá deitar, fica descansando, vou comer só. O que que é que tá rolando aí? Não, na verdade, aqui no spa a gente tem uma massagem, que é a massagem desportiva. Ela é muito focada no atleta, então ela é para prevenir também lesões. Então o que que acontece? Durante a massagem desportiva, a gente busca sempre estar fazendo a soltura da musculatura, a liberação de alguns pontos, que são os pontos gatilhos, que são aqueles pontinhos. Sabe quando a gente pega na musculatura e dá aquela dor, aquele choquinho? Dói. Então, o objetivo dela é muito soltar esses pontinhos também, para você parar de ter as suas dores repetidas. Essa é mais ou menos a massagem mais procurada por quem é atleta, por quem é corredor. Tá. Mas às vezes a drenagem ajuda bastante também, principalmente mulheres que retêm muito líquido. É isso aí então, maníacos por corrida. Quem quiser participar aí da clínica, eu vou deixar na descrição do vídeo, tem todas as informações. Para quem acompanha o Mania de Corrida, tem 5% de desconto aí nas inscrições. Tem um e-mail de contato onde vocês vão mandar, a Paula recebe esse e-mail. E aí você fala que foi pelo Mania de Corrida, você poder participar. Então tem todas as informações, tem preço, valor, o que vai acontecer, a programação da clínica. Agora a gente espera vocês lá. É isso aí, dia 25 né? de março, hein? Todo mundo aqui com a gente, fechou? Vamos correr. Falou, galera. Vestido. Correu, atleta também. Quantas maratonas já fez? 3. Aí, ó. Aí. Bateu o recorde na meia. Quanto você fez na meia agora da Trek? 1,44. Aí, ó. Vixe, minha avó. Ela fala treino aqui, né, gente? Aí, ó. Vamos lá.